Internacional da Síndrome de Down, uma matéria sobre a participação no mercado de trabalho. Campanha de vacinação dos servidores contra a gripe teve início hoje. O Circuito UFMG começa agora. Boa noite! Hoje é Dia Internacional da Síndrome de Down. Para lembrar a data, a ONU, neste ano, discute o direito ao trabalho. A repórter Janaína Coelho foi acompanhar as barreiras a serem vencidas por quem tem a síndrome. Atenção e disciplina na conferência dos nomes de pacientes de um hospital da região Centro-Sul. Há um ano, Fernanda conseguiu uma vaga no arquivo da unidade. É esperança um dia atrás do outro. Fazer o que tem que fazer, mostrar serviço, dá muita oportunidade para a gente, que a gente vale a pena trabalhar muito. Segundo a coordenadora, o setor precisou se adequar para receber a nova funcionária. Mas essa questão, né, dela ser muito emotiva, de às vezes estar muito abraçando, beijando as meninas, e aí como é o setor tem uma demanda muito grande de prontuários, as meninas às vezes não conseguiam entender, dar muita atenção assim, para a funcionária. De acordo com o DIEESE, quase 290 mil pessoas com algum tipo de deficiência estão empregadas no país, 13 mil com deficiência mental, o que inclui os trabalhadores com síndrome de Down. E segundo a presidente da Associação Família Down, o problema não é de vagas, e sim de qualificação. A gente tem para o físico, a gente tem para o auditivo, nós temos para o cego, mas a deficiência intelectual está faltando. Nós temos que criar projetos, alternativas para estar preparando. De acordo com especialistas, não existe uma fórmula pronta para a inserção de pessoas com síndrome de Down no mercado de trabalho. Segundo eles, é preciso uma preparação desde a infância. A primeira coisa que eles têm que pensar é que eles precisam acreditar que aquele filho vai evoluir, que ele pode aprender muitas coisas, que ele pode ser uma pessoa independente, evitar a superproteção sempre. Essa criança não precisa ser superprotegida, ela precisa ser tratada com carinho, ela não precisa de superproteção. Mas o que os especialistas concordam é que, em se tratando de mercado de trabalho, é preciso ainda muito avanço. Você escolhe uma profissão, você vai olhar uma coisa que vai ser bom para você. Agora, e a pessoa com deficiência intelectual? Como que vai ser isso? Eu acho que tem que ser pesquisado, tem que ser muito bem estudada essa questão. E, infelizmente, eu não conheço muita gente que faz isso. A gente precisa pensar nisso assim, como um grupo, como um grupo de pessoas que tem que ser tratado de forma apropriada para eles conseguirem trabalhar efetivamente, e não como iniciativas isoladas. Hoje, quando você diz para alguém, uma pessoa com síndrome de Down trabalha, isso gera, em geral, uma surpresa. Dá muita oportunidade para a gente, que a gente vale a pena trabalhar muito. E vale a pena, vale tudo, porque não é só pessoas com síndrome de Down, tem os surdos, os mudos, o povo que quer trabalhar mesmo. Começou hoje a campanha de vacinação dos servidores da UFMG contra a gripe. Até amanhã, os profissionais do campus Saúde serão vacinados. No campus Pampulha, a campanha será entre os dias 3 e 6 de abril. No dia 25, é a vez do Instituto de Ciências Agrárias, na cidade de Montes Claros. A vacina previne contra a gripe H1N1 e H3N2. Quem for associado a CASU pode também se vacinar contra a pneumonia. Para usufruir do benefício, é preciso apresentar o cartão de vacinação e a carteira funcional ou de identidade. Pessoas alérgicas a ovo ou que tomaram alguma vacina nos últimos 15 dias não podem se vacinar. Outras informações pelo telefone 3499-7200. O Circuito UFMG de hoje fica por aqui. Até amanhã!